Salve, salve galera da Sinuquinha de Santa Catarina e de todo o Brasil. Tô aqui para trazer mais um jogo de bola 8 para vocês. Dessa vez no torneio do Soccer Marechal em Indaial, Santa Catarina. Então aproveita aí, já se inscreve no canal e deixa aquele like aí para fortalecer o vídeo. E se quiser receber mais vídeos aí do canal, aproveita e liga a sinetinha. Aproveita também e deixa aí seu comentário aí do que você achou desse jogo. Thank you.
esqueça de se inscrever no canal. E se puder, deixa aquele like. E se quiser receber novos vídeos, ligue a sinetinha.